E o cara me falou bem assim: que tivesse estudado podia estar em casa, de boa, tranquilo. Aí eu falei pra ele: cara, eu não tô nesse caminhão aqui porque eu não estudei. Eu tô aqui por causa das minhas vistas, cara. Aí ele falou: ué, cara, não sabia que tu tinha problema no olho, cara. Mas e aí, como é que tu dirige se tu tem problema no olho? Aí eu falei pra ele: não, filho, não é dessas vistas aqui que eu tô falando, é dessa.